capora. Até que não tem muita gente hoje, não. Eu contei 19 gaiolas. A pecinha aí, menino, domingo. A pecinha destacando aí, ó. Beleza? Isso é pra vender e trocar por dinheiro. Se tiver disposição de apanhar, tá aqui, ó. Até no furo. É verdade. Tá aqui, Vinícius. Aí, ó. Vinícius. Ó, o rapaz aqui, ó. Passou por lá. Os campeadores ainda por ali, ó. É o menino por ali. Valeu, menino. Um abraço aí pros criadores. Bom dia aí.